No Tag de volta, galera, vamos para mais um vídeo. Dessa vez, começando o dia aí, com uma notícia bem interessante, né? Na verdade, duas notícias, já vou dar as duas aí para vocês, que são de dois jogadores, tá? Ferreirinha e mais um, que o Ferreirinha, que pode estar saindo do Grêmio, deve sair, e um outro jogador que deve chegar para o nosso Imortal. Então, são essas duas informações que eu vou trazer para vocês hoje. Antes, quero lembrar para vocês da aposta ganha. Lembrando que tá com uma super promoção lá na aposta ganha da Black, né, mano? A Cash Black. E eu peço que todos vocês se cadastrem aí na aposta ganha. O link está aí no comentário fixado. E também temos aí o QR Code aqui na tela pra tu ir lá pelo celular, pela câmera do celular e conseguir te cadastrar de boaça, beleza? Cash Black, tu te cadastrando, tu já ganhou dinheiro. Porém, se tu te cadastrar e depositar 30 pila, 30 reais, usando o cupom, na verdade, 10 reais, não precisa, mano, é menos ainda. É menos ainda, gurizada. Não é nem 30, é 10. 10 reais, acabei de ler aqui, 10. 10 pila, de 30 era outra promoção, isso aqui é menos. É mais barato ainda. Colocou 10 reais, tu já vai ganhar 150% em crédito de aposta, irmão. É muita, é mais que 100%. E coloca, obviamente, o cupom NOTAG10 na hora do seu depósito por lá, beleza? Fortalece aí, então, a aposta ganha com essa super promoção. Galera, vamos lá então, vamos falar sobre essas notícias de hoje. Primeiro delas, Ferreirinha. Ferreirinha já é dado como certo a sua saída. O empresário Pablo Bueno já informou que a intenção dele e do jogador e do Grêmio é de quebrar esses laços agora no final do ano, que vai acontecer o seguinte: final deste ano já teremos então o fim de contrato do Ferreirinha. O Ferreira já está sendo cotado em alguns clubes, inclusive clubes brasileiros. Porém, o mais forte que surgiu hoje seria o Pumas do México. Isso mesmo, Ferreirinha no Pumas do México. Essa é a informação de momento trazida e confirmada aí com o Rafael Pfeiffer da Rádio Guaíba, que o Pumas do México já inclusive iniciou conversas. Já iniciou conversas para contratar o Ferreira para 2024. Então, o Ferreira, que tem seu contrato finalizando neste ano, deve sair para algum outro time. A proposta do Pumas para o Ferreira deve ser efetivada aí nas próximas semanas. O jogador, como já disse, também está na mira de alguns clubes brasileiros que o Grêmio cogita fazer moeda de troca para trocar com algum outro clube brasileiro. É o que pode estar acontecendo, mas o mais provável, se for uma boa proposta, é do Pumas do México. E também temos uma informação de um grande lateral, um grandíssimo lateral que serviria demais pro Grêmio. Lembrando que o Grêmio está buscando lateral esquerdo. Está buscando lateral esquerdo. E o nome que está na mira, que foi confirmado aí por jornalista lá do Rio, que é o nome de Alexandro. Alexandro, de 32 anos, está de saída da Juventus. Exatamente, Juventus lá da Itália. O Alexandre está de saída. E com isso, não só o Grêmio, mas alguns outros times do Brasil já estão de olho no jogador. Vou falar aqui para vocês quais são esses times. Além do Grêmio, tem na briga o Flamengo, o Santos, Atlético Paranaense e o próprio Corinthians. Exatamente, então há alguns clubes brasileiros aí querendo o jogador, que foi, né, lateral da seleção brasileira na última Copa do Mundo, Alexandro, 32 anos, fim de contrato com a Juventus, está pensando em retornar ao Brasil, e alguns clubes brasileiros, inclusive o Grêmio, estão aí sondando o jogador. E de acordo com a reportagem também, a velha senhora aceita liberar Alexandro agora. Ou seja, ele pode rescindir o seu contrato.
quanto, já é para ser liberado quanto antes. Então estão cogitando aí a sua saída. Por quê? Até quando vai o contrato de Alexandro? Contrato do Alexandro, deixa eu confirmar aqui com vocês, vai até a metade de 2024, até junho, que é o fim da temporada lá na Europa. Então, por este motivo, a Juventus já fala que poderia rescindir o seu contrato até antes, né? Pra já ele conseguir ser contratado por uma equipe brasileira, no caso, né? Que é um destino que ele pretende também ir. Ou alguma outra equipe de outro país, né? Que tenha a competição iniciando aí no início de 2024, né? Janeiro, fevereiro. Então, por esse motivo, a Juventus já disse, podemos rescindir o seu contrato agora para ele conseguir sair e se instalar já em outro clube. Alexandre, então, na mira do Imortal Tricolor. Beleza, gurizada? Deixa o teu like, te inscreve no canal, comenta o que vocês acharam desse vídeo. Isso aí fortalece demais aqui o nosso trabalho. Tamo junto, um abraço, falou, valeu. Fui!